Yes, sir. Going down. Three Six Mafia. Mafia. What the world been waiting on, man? It's going down. We gon' let you know how we play. Come, hey, red goose got me loose. Yo, no patrol. Money in my pocket and I'm all up in this zone. Ooh, I'ma act a damn fool. Danada, coleirada, defendendo até mentira. Mas tem mano que vem tentando alar, o insano se deplorando. Ai. Camarada, vá pra casa e nem tenta, é a minha dica. Sai de campo, ninguém tá olhando. Sai, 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 sai. Tenta não, mano, nem inventa que não passa nada desse paredão. Tenta não, mano, nem inventa que não passa nada desse paredão. Tão, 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 aguenta esse paredão. Tão, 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 tão. Tenta não. Batida potente, a bola não entra, calibre 50, ele aguenta. Tenta, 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 tenta. É um fute original, só goleiro de seus braços. Lola, não tem gol, vai! É nem com pressa. Tá danada, coleirada, defendendo até mentira. Mas tem mano que vem tentando alar, o insano se deplorando. Ai. Camarada, vá pra casa e nem tenta, é a minha dica. Sai de campo, ninguém tá olhando. Sai, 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 sai. Tenta não, tenta não, mano, nem inventa que não passa nada desse paredão. Tenta não, tenta não, mano, nem inventa que não passa nada desse paredão. Tão, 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 aguenta esse paredão. Tão, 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 tão. Tente, a bola não entra, calibre 50, ele aguenta. Tenta, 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 tenta. É um fute original, só goleiro de seis braços. Lola, não tem gol, vai! Ei, fute mestres, lançou mais um, hein? Danada, coleirada, defendendo até mentira. Mas tem mano que vem tentando alar, o insano se deplorando. Ai. Camarada, vá pra casa e nem tenta, é a minha dica. Sai de campo, ninguém tá olhando. Sai, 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 sai. Tenta não, tenta não, mano, nem inventa que não passa nada desse paredão. Tenta não, tenta não, mano, nem inventa que não passa nada desse paredão. Tão, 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 aguenta esse paredão. Tão, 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 tão. Tenta não, tenta não, tenta não. Batida potente, a bola não entra, calibre 50, ele aguenta. Tenta, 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 tenta. É um fute original, só goleiro de seus braços. Lola, não tem gol, vai! É nem com pressa. Danada, coleirada, defendendo até mentira. Mas tem mano que vem tentando alar, o insano se deplorando. Ai. Camarada, vá pra casa e nem tenta, é a minha dica. Sai de campo, ninguém tá olhando. Sai, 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 sai. Tenta não, tenta não, mano, nem inventa que não passa nada desse paredão. Tenta não, tenta não, mano, nem inventa que não passa nada desse paredão. Tão, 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 aguenta esse paredão. Tão, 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 tão. Tenta não, tenta não, tenta não. Batida potente, a bola não entra, calibre 50, ele aguenta. Tenta, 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 tenta. É um fute original, só goleiro de seis braços. Lola, não tem gol, vai! Mestres, lançou mais um, hein? Um espuguinho. Eu terminei.
terminar esse vídeo, vou mostrar o meu canal, tá? 145 inscritos, vocês estão vendo. Eu quero que cresça o canal muito. E tá crescendo pra caraca. Vamos aumentar pelo menos... pelo menos 1.000 inscritos. Ou 100.000. Será? Tem que ser grandão. Tem que ser uma casa, parece. Tem? Uma mansão. Beijo e tchau. A bola não entra, calibre 50.